Puedes poner quizás las plantillas. Más quizás las plantillas eso se va. Ora, e em Figueirão dos Vinhos, estes são dias de fazonchar. Sabe o que significa fazonchar? Não sei. Olha, é para provar que em português a gente também se desentende. Fazonchar quer dizer fazer, simplesmente. Em Lainte, que é um dialeto usado pelos comerciantes locais da zona, portanto não está no dicionário, nos dicionários podemos consultar. O fazonchar, deste de que fala, é um festival focado na ocupação do espaço público, com artistas convidados a fazer intervenções públicas, que podem ser acompanhadas ao longo da semana. Destaques nos próximos dias, com a Lara Seixas Rodrigues, da plataforma Mistaker Maker. My name is Joan, I'm from Belgium. I'm a stencil artist and I'm painting almost exclusively the small workers that you can find in the street. The base of my work were the trashmen, the one who collect garbage. Construction worker, it can mean also a police officer. I have few of them, can be soldier for security, and I try to put them a bit all around and get interacted with the environment. Here it's a bit different in the sense that there is a huge historical past, artistic past, with all the painters that have been here. As I'm a stencil painter, I need to prepare everything before, so I had to first, I decided to reproduce some of the most famous painting that have been done here, small, as if my characters were painting them. The experience of painting here, both in Figueirão and in Cercal, where I've painting my biggest mural, there is a kind of melancholic feeling. There is a lot of abandoned place. There is not a lot of people there, and especially in Cercal, I think there is 20 people living there, which is quite funny because I'm living in a small village, and I like those places a bit empty, a bit quiet. It gives you a lot of time to think, and it gives you space for a contemplation. You can just like sit and watch life passing by, and this is something you don't do a lot when you are in a big city. Everything is fast and loud, and here everything is quiet, and you can reach people easier because you have only few people, so you cross them every day and you start making connection with them. São variadas e podia dizer, por exemplo, o João vai estar a desenvolver uma intervenção num lavador público, daqueles lavadores antigos. Portanto, o trabalho dele é carregado de humor e de personagens, a miniatura que
gozam um bocadinho com o espaço público, as nossas vivências, a nossa forma de estar. Também já tivemos, a verdade é que já tivemos connosco em junho, quase como o lançamento desta edição do Faz um Chá, tivemos o Mário Blain connosco, que atuou aqui no centro da vila e pegou numa lenda local, a lenda do chá velho. Soy Marta La Peña, artista plástica y muralista, y soy de Soria, pero vivo y trabajo en Madrid. Normalmente pinto escenas cotidianas en las que me inspiro pues, en mi día a día, en cosas que conozco, que tengo alrededor. Hago mis propias composiciones con elementos que voy reuniendo o incluso de cosas características que representan en los lugares allá donde pinto. Entonces suelen ser eso, escenas de naturaleza muerta y a raíz de pues, los colores que a mí me gusta combinar, objetos que representan algo en concreto y en definitiva pues, escenas cotidianas. Mira, hay que pintar de este color, con el rodillo, lo escurres aquí un poco y pues todo lo que no es el margen, o sea, todas las marcas. Me interesaba saber qué había pasado en el pueblo para poder contar algo relacionado con él, con el entorno, con el lugar, a través de mi pintura. Rápidamente, lo más característico que había en Figueiró dos Vinos era el grupo Doleao y Mayoa, un grupo de pintores y artistas que se reunían y pintaban pues, del natural, era una pintura naturalista, pintaban escenas cotidianas con muchos colores, colores intensos, muy ricos, muy, muy diferentes y también usaban la luz como algo principal en sus obras, ¿no? Utilizaban mucho pues, la luz del natural, del mediodía, para generar esos contrastes en las obras finales. Entonces yo inmediatamente me sentí identificada con ese proceso y esa pintura, pues mi proceso es muy parecido, ya que yo tengo la luz muy en cuenta para generar mis composiciones, el color es muy importante y a la hora de realizar el mural y la idea, ¿no? Como parte de la inspiración fue hacer casi un homenaje directo a este grupo de artistas y a Mayoa en concreto, ¿no? Que es como el más representativo, a través de simplemente mi pintura. Nós, ao longo de toda a semana, vamos poder acompanhar a realização das intervenções murais, as residências artísticas, participar nos workshops, nas visitas guiadas, nas exposições e depois também temos mais para o final da semana os concertos de música. Chamo-me Martim Costa, venho de perto de Fátima, que é onde vivo agora, e formei-me em pintura, em belas artes, e houve ali um ano em que comecei a experimentar fazer pinturas no espaço público, digamos assim, no exterior, um bocadinho desafiado por uns amigos que iam fazer uma coisa em Lisboa e eu na altura não sabia bem o que é que havia de fazer e fiz uma intervençãozinha pequenina já também, nessa altura, numa escala pequena, no muro lá na fábrica do Braço Prata. É curioso porque, por exemplo, dentro ali faço trabalho numa escala bastante grande, que são telas de 2 metros, e na rua trabalho coisas de 1 palmo, portanto é um bocadinho uma lógica às vezes ao contrário, não é? O projeto chama-se O Ponto de Vista do Pintor e basicamente aquilo que tem são 7 pintores que eu escolhi, que eu gosto, que são um bocadinho referências. Na verdade este projeto podia ser muito maior e na volta ainda continuo noutros sítios, não é? Se calhar agora quando voltar, volto lá pela serra a instalá-los, que são artistas, são pintores e têm todos em comum, por um lado, serem referências para mim, segundo, estarem todos no cavalete a pintar. Portanto, e são imagens muitas vezes de arquivo que eu encontrei na internet, que são eles fotografados, que vêm todos do século XIX, portanto já há fotografias, já há registro deles em frente ao cavalete a pintar e depois começou, ok, vou mesmo fazer um percurso e eu pensei, epá, os pintores aqui, se viessem para aqui até tinham uma paisagem e se calhar tinham esta placa à frente e a questão é, será que eles iriam pintar a placa verde ou iam só pintar a paisagem pitoresca? Tentamos
procuramos sempre que haja alguma diversidade a nível estético, a nível da temática. Obviamente existe aqui uma inspiração muito grande que tem a ver com o naturalismo, com a presença de José Malhoa e do grupo de Malhoa aqui em Figueiró. Figueiró foi palco de criação há umas décadas atrás e o Faz um Chá é, de certa forma, um reativar do que é esta possibilidade de ser um palco de criação. Daniela Guerreiro, eu sou artista, comecei a pintar pintar a óleo desde os 17 anos. Eu sempre cresci rodeada de pessoas idosas no campo, onde deparo-me com pormenores que me cativam a atenção, por exemplo, as rugas, as cicatrizes, marcas que possam contar uma história, e foi a partir daí que eu decidi começar a pintar, a expressar-me, porque quando eu mudei para a cidade a vida era toda muito plástica e falsa, não era nada do que eu idealizava, e o meu trabalho começou-se a basear acerca disso, sobre pessoas verdadeiras, sobre sentimentos verdadeiros, nada com filtros. Pedi à minha família para enviar-me fotos do processo de apanha da azeitona, porque visto que eu estou a pintar um lagar de azeite, eu queria mostrar os ensinamentos de certa maneira. Eles são os professores da nossa geração e eu acho que o que eles transmitem à população é capaz de construir tradições e tradições de conhecimento. Sou natural do Barreiro. O meu percurso nunca esteve muito ligado à arte, venho da área da economia. Depois deparei-me numa altura da minha vida estava basicamente irrealizado com a minha área profissional e acabei por querer mudar completamente e como se tive a oportunidade de trabalhar num ateliê de artes manuais, pronto. E nessa altura eu tive contacto com outro tipo, com este tipo de trabalho, pronto, um trabalho mais virado para a arte, e pronto, e foi aí que se fez também um bocado de luz. E mais tarde ainda, acabei por voltar para a minha área outra vez de trabalho, e voltei a sair outra vez, e nessa fase é que tive mesmo contacto com as maquetes de arquitetura, pronto, e aí vi mesmo interesse nisto. Acabei por também perceber que nas maquetes de arquitetura o trabalho era muito, muito formatado, demasiado imaculado, e pensei, acabei por acaso, por ver um artista americano que fazia este tipo de trabalho, mas virado para a arquitetura típica de Nova Iorque, pronto, e percebi que não havia nada em Portugal, ninguém em Portugal a fazer estes dioramas, mas a explorar a arquitetura portuguesa. E como estava também um pouco maçado na ideia de trabalhar sempre as maquetes de arquitetura, sempre muito, tudo demasiado clean, tudo demasiado, havia ali um escape, ou seja, uma maneira também de desconstruir um bocado as peças, poder dar ali também um toque meu, sem estar sempre a seguir uma planta ou sempre a seguir um padrão. Pronto, e foi aí que criei o projeto Só Fachada. Já há 5 anos que estou a trabalhar nesse projeto, pronto, divido-me entre este projeto e as maquetes. Só para destacar mais uma, que está a trabalhar no Fontão Fundeiro, que o Fontão Fundeiro é onde nasceu o Laínte,
que é um dialeto local, utilizado antigamente pelos antigos comerciantes de lanifícios, que nos mercados desenvolveram este dialeto para poderem comunicar e negociar sem que fossem entendidos. Sim. E, portanto, que é de onde também vem o nome Fazonchar. Fazonchar significa fazer. Meu nome é Juliane Sampaio, sou designer por formação e artista de lettering por paixão, como costumo dizer. Fui adentrando nesse universo das letras, vamos dizer assim, em 2014, quando eu também, paralelo a esse meu interesse, participei ativamente de um coletivo brasileiro chamado Tipografide. Desde então, eu me despertei fortemente para isso e tudo que eu faço está voltado sempre para as letras. O meu background, eu costumo dizer que é sem fronteiras, não só geograficamente falando, mas também com esse olhar aberto para, enfim, explorar coisas e trazer para o universo das letras. Quando eu descobri esse dialeto, eu fiquei surpresa, não só pelo contexto, como ele surgiu, mas o quão era interessante poder desbravar uma outra maneira de se comunicar e trazer isso para memória e cultura e identidade aqui do território de Figueirão. Então, eu queria uma frase. Crie essa memória, resgate isso, né, que o Laínte percorre de alguma maneira, na memória coletiva, de certa maneira, e trazer isso para a nova geração também, né, para que as pessoas ainda possam recordar que isso tudo faz parte da história. E o Fontão Fudeiro, em especial, foi uma aldeia que praticamente foi a gênese, né, do dialeto. Então, a partir disso, eu queria algo que fosse quase como um cartão postal, logo no início, na entrada de Fontão Fundeiro, mas um cartão postal que também trouxesse algumas referências ou memórias têxteis, já que a matéria-prima dos comerciantes ambulantes era essa, vender tecido e percorrer longas distâncias. Então veio a frase, o nosso Laínte não morreu, que eu acredito que é isso, é manter, né? Manter essa memória viva e passar ela de geração para geração. Olha, Carmo Jorge da Serova. Carmo Jorge da Serova. Carmo Jorge da Serova. Eu vou-me embora. Aquele leio que Jorge da Arques. Trabuquinho. Muita coisa a acontecer. São as residências artísticas, portanto, são a pintura de murais, exposições, workshops, concertos. Sou no Lucaiano. E faço música, comecei relativamente cedo a estudar música, aos 6 anos. Comecei por estudar piano, depois comecei a estudar piano clássico, mais tarde. Fiz o 9º grau e depois entrei no Hot Club de Portugal, comecei a estudar jazz. E mais tarde comecei a explorar um bocadinho outras coisas e a todos os workshops que encontrava em Lisboa. E de música brasileira, de música eletrónica, de música concreta. Então andei assim sempre um bocadinho à procura de vários géneros musicais. Estou só aqui a gravar os shows. Pode ser? Obrigada. Isto aqui coincide um bocadinho com o processo de eu estar a acabar mais ou menos o álbum. Então tentei focar-me um bocadinho na finalização. Para já tinha só algumas, muitas músicas ainda não estão acabadas e portanto fiz muita recolha de sons para poderem estar nessas músicas de máquinas, de natureza, porque eu gosto muito de misturar, pronto, não só coisas mais tradicionais, sintetizadores, mas também sons que vou recolhendo, que não são tão comuns de se usar como instrumentos musicais, tanto usar esses sons como instrumentos. E a última música do disco, queria que fosse fossem com recolhas e ainda não sabia bem o que era e aqui tive um bocadinho a fazer pois isso. É. O que é que tinha sido aquilo que o seu pai lhe tinha dito?
Ah, meu pai, deixa para o irmão. Suias, Gardopa, Despunheza, Camos, Jordan Sirova, Verde São os Leis, querem-me transmitir. Senhores em pé, sombras paradas, chega de chorar, deixei um homem morrer. Senhoras em pé, sombras paradas, chega de chorar, deixei um morto morrer. Senhoras em pé, sombras paradas, chega de chorar, deixei um homem morrer. Senhoras em pé, sombras paradas, chega de chorar, deixei um morto morrer. Faz um char, it's making, not like made, it's not in the past, it's like the act of making, to me, it's how I feel it. And so that's all of artists here are doing, we are doing stuff and keep on doing stuff. Acaba por ser interessante que numa vila de repente se consigam desenvolver atividades destas, que venham artistas de fora e que sejam dadas condições para que consigamos desenvolver atividades numa vila que supostamente não seria normal haver tanto mural, tanta arte espalhada. Pues es muy bonito y es enriquecedor porque al final tienes un contacto muy directo con la gente. As pessoas criam uma ligação com os artistas e é bom para elas também e para os artistas terem contacto com essas realidades. E aqui sinto que há outro tempo e que as pessoas têm muita disponibilidade e gostam de falar e gostam de partilhar, às vezes umas mais facilmente que outras partilham coisas, mas existe esse tempo. Estou sempre a sentir que estou a começar, então parece que me falta tempo. Ganhamos mais atenção aos pequenos pormenores e à vida, morando nestas zonas menos centralizadas. Se torna muito forte, assim, esses pequenos movimentos, e isso foi uma experiência que, para mim, foi inspiradora.